Fala minha galera boa do Brasil, nesse vídeo aqui pessoal vou estar trazendo para vocês a atualização dos 10 melhores cavalos da atualidade do ranking top 10 do Widebat Portal Em décima posição temos aí né, o cavalo Aragão Apolo com 130 pontos O Aragão Apolo pessoal é um cavalo né, que vem aí a várias etapas do Widebat Portal sem competir Desde da parada do primeiro semestre o Aragão Apolo não vem competindo está lesionado né? Em nono lugar vem aí a Griu Apolo Easy né a Agripolis ocupa aí a nona posição, tem 150 pontos, e é o animal da cela do Renato de TT, né? Com 150 pontos, ela ocupa aí a nona posição. Renato de TT, que é irmão do líder do campeonato, Renan Tobias. O Renato de TT, pessoal, vem fazendo uma campanha extraordinária, né? A cada final de semana, subindo na tabela, né? E garantindo aí suas colocações. Em oitavo lugar, vem um cavalo Lete Apolo Silva, né? O Lete Apolo Silva é da cela do vaqueiro Delvana Almeida, né? Delvana Almeida também que vem com suas duas montarias no ranking top 10, né? Delvana Almeida monta o Lete Apolo Silva. Ocupa aí, pessoal, a oitava posição, né? Com 170 pontos, né? É um vaqueiro também que vem com suas duas montarias entre os 10 top 10, os 10 melhores cavalos da atualidade do ranco vai de Beto Portal. Delvana Almeida. Montando o Lete Apolo Silva, ocupa a oitava posição o cavalo Lete Apolo Silva. Em sétimo lugar, empatado com o Lete Apolo Silva em oitava posição, vem aí o cavalo Shogun Dash, pessoal, né? O Shogun, né? Vem na cela do Vaqueiro Gera Guerra, né? E tem 170 pontos empatado com o Lete Apolo Silva, mas por critério de desempate, o Shogun ocupa a sétima posição, montado pelo vaqueiro Gera Guerra, né? O Gera Guerra que vem tendo 100% de aproveitamento no Shogun em sexta posição com 215 pontos, né? Vem o cavalo Apolo Dom Estilo, né? O Apolo Don Estilo que essa semana se classificou, hoje tem 215 pontos, ocupa a sexta posição e é o cavalo da cela do vaqueiro Emerson Vicente, né, que representa Cajueiro, Parque Palmeiras, Soriano, Alagoas, né? E hoje ele tem 215 pontos e ocupa aí a sexta posição. É o cavalo Apolo Dom Estilo. Em quinto lugar, né, pessoal? Vem aí o cavalo Dox Toberisco, né? O Dox Toberisco, pessoal, tem 220 pontos, ocupa hoje a quinta posição, né? Era o cavalo que era da cela do vaqueiro João Vitor, né? Hoje está na cela do vaqueiro Carlinhos Santos. O Dox Toberisco vem aí as quatro finais de semana sem sem pontuar na disputas profissionais, né? No final da disputa, e hoje ela ocupa aí a quinta posição e tem 220 pontos, né? O cavalo Doc Toberist. O Boston Cast Fist, né, ocupa hoje a quarta posição na cela do vaqueiro Adelani Américo, né? Ele está empatado em quarta posição com o cavalo Doc Toberist, mas por critério de desempate, né, o Boston Cast Fist por ter entrado na corrida da semana passada, né? Ele ocupa a quarta posição e tem 220 pontos, né? É o cavalo da cela do raqueiro Adelani Américo, né? Representa o grupo Tavares Fortaleza, né? Outro cavalo, pessoal, que vem aí agora em terceira posição, é o cavalo da cela do raqueiro Delvana Média, né? O rei Big Dog tem hoje 250 pontos, ocupa aí a terceira posição, né? E vem na cela do vaqueiro Delvana Meira O Rei Big Doc, a semana passada, pessoal Perdeu na rodada de entrar, né? Na rodada de todo na rodada de De classificar Para a disputa final na pontuação O Rei Big Doc não teve aproveitamento Na cela do Delvano né? E hoje ocupa aí a terceira posição Com 250 pontos Em segundo lugar, né? Vem um vaqueiro aí, Renato de TT, montando o Messi Apolo, né? O Messi Apolo hoje é o cavalo, né? Da segunda posição do ranking Vai de Beto Portal, do ranking Os 10 Melhores Cavalos da Atualidade do Portal Vaquejada. Messi Apolo da cela do Renato de TT tem 285 pontos e ocupa aí a segunda posição, né? Então temos aí o Renato de TT com 285 pontos na segunda posição. E em primeiríssimo lugar, em isolado, né? Vem o cavalo das cartas, pessoal. O cavalo das cartas, né, que vem na cela aí do líder do campeonato também, o vaqueiro, o vaqueiro Renan. Tobias, né? Tem 380 pontos. É, mais, é líder, mais líder do que nunca, com 380 pontos. O vaqueiro Renan Tobias também é líder do campeonato e monta aí o cavalo das cartas também, que é o líder isolado do campeonato RideBet Portal. Pessoal, espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. Foi um conteúdo de informação, de atualização, que deixar vocês por dentro de tudo que está acontecendo no campeonato RideBet Portal. Fique todos com Deus. Quem não foi inscrito no canal, se inscreve, chama no like. Tudo com Deus, nada sem Maria. E até o próximo. Conteúdo, se Deus aqui nos permitir. Valeu, minha galera boa do Brasil!